senhores passageiros, lentamente aterraremos em Lisboa. São 13 horas e 50 minutos, ao local, 4 horas a mais do que em São Paulo, e temperatura de 22 graus. Relembramos, deve manter os cintos de segurança apertados e pedimos agora que endireitem as costas das cadeiras, levantem as mesas e abram, por favor, as cortinas das janelas para a aterragem. Os aparelhos eletrónicos devem ser desligados, exceto se ativada a função de modo voo equivalente. A função Bluetooth deverá estar desativada a partir deste momento. Relembramos, não é permitido fumar, incluindo cigarros eletrónicos. Pedimos que revejam os folhetos de segurança que se encontram na bolsa das cadeiras. Ladies and gentlemen, about to land in Lisboa. It is now 10 minutes to 2 local time, 4 hours later than in São Paulo, and the ground temperature is 22 degrees. Please ensure that your seat belts are securely fastened, your seat backs are upright, and tables are stowed, and the window shades have to be open for landing. All personal electronic equipment must be switched off, except if set in flight mode equivalent profile. Bluetooth function shall be deactivated from this moment on. Reminder that smoking is not permitted, including electronic cigarettes. Please read the safety cards located in the seat pocket in front of you.